Que bom que vocês estão aqui, que bom que vocês vieram. Que bom que vocês estão preocupados com suas famílias. Que bom que vocês entenderam o trabalho que essa igreja está fazendo por vocês e para vocês. Num tempo onde tudo está tão banalizado, onde está tudo tão perdido, onde lares, talvez agora, nesse momento, estão em pé de guerra, onde talvez agora tem um homem pegando sua bolsa e indo embora, onde pode ter uma mulher sofrendo de depressão, mas você e a sua casa estão aqui, guardados, aprendendo de Deus como ser melhores. E eu louvo ao Senhor por suas vidas, e confesso que o meu coração está emocionado e feliz. Eu sou uma pessoa muito emotiva quando o Espírito Santo está no lugar. E o Espírito Santo te moveu, abriu o teu coração, te trouxe aqui. Você consegue entender o quanto você é importante? Você consegue entender o quanto a sua família é importante? Você consegue compreender a tua responsabilidade quanto casa? Quanto casa? Você consegue entender que você pode ser repouso e referência para famílias destruídas, porque você tem em você uma verdade, que é Cristo o Senhor? E é isso que eu quero conversar com você. O nosso maior desafio não é só o contexto família. O nosso maior desafio é ser esposa. O nosso maior desafio é ser esposo. O nosso desafio, para quem já tem um entendimento, é ser um bom filho, segundo os preceitos do Senhor. E como a família tem sido atacada nos tempos de hoje. Como as famílias estão se dissolvendo, porque não estão aprendendo a servir um ao outro em amor. A minha pergunta, eu quero começar com ela para sua reflexão, é quem está governando o seu lar? Quem está no governo da administração da sua casa? Quem está te governando em particular? E quem governa o contexto do seu lar? Viramos uma geração que está tentando ser cristã, mas na verdade é uma geração que só está frequentando a igreja. Somos uma geração de frequentadores. Nós vimos, ouvimos, vamos embora. Mas quando chega na hora de praticar o que aprendemos, parece que nos dá uma amnésia. Parece que tudo se apaga. O Senhor usa poderosamente os seus pastores, os seus ministros, para orientar você, a sua casa, a sua família. Mas parece que quando sai do contexto e ambiente igreja, parece que dá um apagão na gente. A mídia está ditando regras. Governos querem mandar na nossa casa. Internet nos distrai ao ponto de nós nos afundarmos tanto nela que nós não temos mais tempo para orar. A intimidade com Deus está indo embora, porque outras coisas estão ocupando o lugar de primazia do nosso Mestre. E não é esse contexto que Deus tem como família. O que Deus tem como família, Ele quer que a sua casa seja uma extensão do reino. Que a sua casa seja louvores e adorações e rendição de graça do momento em que você acorda ao momento em que você vai repousar. Porque o Senhor quer que o seu ambiente seja um ambiente de paz.
Mas quantas famílias hoje não têm paz, nem no seu contexto conjugal e nem no seu contexto como família? Viramos casais que não se amam, se suportam. Viramos pessoas que aguenta, não que ama. Somos tão distraídos no contexto família e tão desafortunados no contexto essencial de casa, que simplesmente estamos empurrando os dias. Mas volto a lhe dizer, não é isso que Deus tem para sua casa. Não é isso. E é isso que o Espírito Santo me leva a conversar com você. Hoje nós conseguimos interpretar mais línguas estranhas do que entender o que o meu marido está querendo dizer para mim. Se eu orar, o Espírito revela através de outro o que o Espírito Santo está falando, o que os anjos estão falando. Mas para eu entender o meu marido, a minha esposa, rapaz, é jejum, oração, é campanha, para eu conseguir entender o negócio. E não é isso, porque duas pessoas cheias do Espírito Santo, elas se compreendem só de se olhar. Pessoas cheias de Deus, elas sabem o que está acontecendo na atmosfera da casa dela, e ela já se levanta em oração e diz: aqui não. E você precisa trazer Jesus para dentro da tua casa, Jesus para o conceito estrutural de família. David Mackey disse uma coisa muito interessante. Ele é um estudioso de família. E após um grande estudo, olha a frase que ele disse: nenhum sucesso na vida compensa o fracasso de um lar. Nenhuma área da sua vida que tenha muito sucesso, seja profissional, seja o que for, não compensa o fracasso de uma família. Deuteronômio 6, versos 6 e 7. Aqui eu começo a ministrar você. Diz assim. Vou ler a versão de vocês, que a minha é uma outra versão. Guarde sempre no coração as palavras que hoje eu lhe dou. Repita-as com frequência a seus filhos. Converse a respeito delas quando estiver em casa e quando estiver caminhando, quando se deitar e quando se levantar. Você percebeu aqui que dentro deste contexto de versículo, o tempo é frequente? Se você preencher, há um tempo preenchido de 24 horas. Ao se deitar e ao se levantar. Fale sobre isso o tempo todo. Eu quero fazer uma pergunta para você que está aqui com a sua família e você que talvez esteja só em casal. Como estão as suas refeições à mesa? Vocês se reúnem à mesa? Lembra quando a gente era mais jovem? Não sei vocês aqui, mas eu já frequentei muito a roça. E aí tinha aquelas mesas gigantes, cheias de cadeira. Quem aqui já foi? Já viu esse cenário? Glória a Deus. Aí tem aquela, você está na roça, né? Aí o vô manda matar porco, a outra mata galinha. Nossa, minha avó matava galinha, se travava nas pernas assim, matava galinha estrangulando o pescoço. Eu saía desesperada, falei, essa galinha eu não como, porque eu ficava com tanta dó da galinha. Mas era natural, era uma sobrevivência, né? Coisas do interior. E aí fazia aquela mesa farta. E aí sentava aquele povo todo, e vinha tio, vinha até os vizinhos, vinha tudo, os amiguinhos dos amiguinhos dos amiguinhos, e era aquela festa. Aí você só escutava assim no canto da mesa: passa o pão, passa a galinha, passa não sei o quê. E era uma festa. Mas era um momento onde nós nos olhávamos nos olhos, era um momento onde a gente parava para se ouvir, para contar os contos da roça, para contar como que foi os nossos avós, os nossos netos, e toda aquela conversa gostosa de mesa. E a minha pergunta é: como estão as suas conversas à mesa? Uma pastora americana, ela fez um trabalho muito lindo,
até ele escreveu um livro a respeito disso, falando sobre a mesa. E foi feito nos Estados Unidos uma pesquisa com 10 jovens que as famílias se reuniam à mesa e com mais 10 que os pais não tinham esse costume. Passado um tempo, foram chamados essas famílias de volta. E o objetivo era ver o resultado de quando a família está junto e quando a família está dispersa, separada. Pasmem. Dos 10 filhos que se reuniam à mesa com os pais, apenas um seguiu o caminho das drogas. Mas aonde as 10 famílias não havia nenhum tipo de reunião, apenas um não foi para as drogas. Apenas um não seguiu o caminho errado. Então eu quero trazer a sua reflexão e quero perguntar para você: como você tem se protegido quanto casal e quanto família? E aí eu quero ensinar para você nessa manhã 3 lições que o Senhor Jesus nos ensina em João capítulo 2, dos versos 1 ao 5. João capítulo 2. 3 dias depois houve uma festa de casamento no povoado de Caná da Galileia. A mãe de Jesus estava ali. E Jesus e seus discípulos também foram convidados para essa celebração. Durante a festa, o vinho acabou e a mãe de Jesus lhe disse: eles não têm mais vinho. Mulher, isso não me diz respeito, respondeu Jesus. Minha hora ainda não chegou. Sua mãe, porém, disse aos empregados: façam tudo que ele mandar. O primeiro ensinamento que eu vejo aqui é: Jesus precisa estar na casa. Jesus ali era um convidado. Jesus foi chamado para participar daquele ambiente. E Jesus entra naquele lugar. Jesus participa daquela festa. A minha pergunta é: como estão os seus convites para que Jesus esteja cuidando da estrutura da sua família? Como você tem convidado Jesus antes que você tome decisões e antes que você tome, antes que você diga palavras de um para o outro? Jesus tem participado antes de você tomar as decisões, antes de você ter relacionamentos, antes de você tomar decisões que vão intervir diretamente na vida da sua esposa, na vida dos seus filhos? Você tem perguntado para Jesus primeiro? E vou mais a fundo: você mulher, você esposa, você marido, você tem perguntado para Jesus se as suas atitudes estão correspondendo ao que a palavra diz a você? A gente percebe hoje que os casais fogem dos aconselhamentos. Eu chamo, cansei de chamar, de ver casais com seus casamentos desestruturados, mas por orgulho ou por não querer a intervenção no meio do seu meio conjugal, eles não aceitam mais aconselhamento. Eles acham que a sua privacidade será invadida. Ei, deixa eu falar uma coisa para você: se você não confiar nas pessoas de sabedoria que Deus coloca na tua família, e se você não confiar na palavra que você vem todos os dias buscar nessa casa, em você está confiando em quem? E quem é que está ditando as regras do seu casamento? Deixa eu falar uma coisa para você, mulher e homem: o diabo tem preparado armadilhas terríveis para tirar você do foco da sua família. Mas eu quero te lembrar você de uma coisa: lá atrás, no primeiro dia que você se casou, você fez um voto diante de Deus e dos homens. Você pegou na mão dessa mulher, você pegou na mão desse esposo, e você disse, porque você ama Jesus, você disse: eu serei fiel a você, eu vou te amar independente do que aconteça. Você disse isso e você não foi obrigado. Você decidiu, você escolheu essa pessoa que está ao seu lado. Olha para essa pessoa que está com você e fala: eu te escolhi.
Diz para ela: eu te escolhi. E foi decisão minha. Diz para ela: foi decisão minha. Ninguém me obrigou. Então eu quero saber de você o que que aconteceu com esse compromisso. O Senhor nos ensina que nós nem devemos fazer um voto se a gente não está pensando em não cumprir. É melhor que não faça, porque se fizer, é a sua palavra. E você precisa entender que o nosso Deus é um Deus de palavra. Não é homem para que minta e nem filho do homem para se arrepender daquilo que diz. E nós, como os cristãos, irmãos, nós estamos aqui nesse lugar, nessa atmosfera maravilhosa, e eu estou falando com homens e mulheres transformadas pelo poder do sangue do Cordeiro. Eu não estou falando com inércios, eu estou falando com pessoas sábias, com pessoas que estão dispostas a dizer: eu e a minha casa serviremos ao Senhor. Segundo passo, Jesus primeiro está lá. Segundo passo, entender que mesmo Jesus estando na casa, teremos problemas. Claro que teremos problemas. Noivinhos, teremos problemas, tá bom? Mas faz parte do contexto. Faz parte dos dias termos problemas. Alguém aqui não tem problema? Se não tiver, por favor, me ensina como que não tem. Todos temos problemas. A grande diferença é que quando temos Jesus, o Cristo, Ele nos dá o direcionamento de como suportar. Ele nos dá força para aguentar os dias difíceis. Ele dá direcionamento para as nossas palavras. Mas para que isso aconteça, eu preciso me submeter a Ele e fazer com que Ele seja parte atuante das minhas decisões e da minha vida, como contexto família. O homem precisa se render ao sacerdócio do lar, que vocês vão aprender à noite com o Leonardo. Nossa, foi bravo agora, né? Ah, não foi legal. Que vocês vão aprender à noite com o Leozinho, com a tampinha da minha laranja. Mas vocês precisam entender que o primeiro lugar da casa de vocês é Jesus, e que quando tem uma tempestade se levantando lá, não é para entrar em pânico, não é o confronto entre um e outro, mas é chamar Jesus para trazer a solução e dizer: Senhor, a tempestade chegou, mas nós sabemos em quem nós cremos e em que é para quem nós servimos. Vem, Senhor Jesus, e entra na minha casa. Então, eu quero dizer para você que mesmo Jesus estando na festa, o vinho faltou. O vinho faltou. E esse vinho aqui que faltou lá, na sua casa hoje, pode ser falta de diálogo. Pode ser falta de participação um com o outro. Pode ser falta de entendimento, de empatia. Pode ter uma série de nomes. A grande questão é: você quer mudar essa situação? Porque você sozinho não consegue, precisa de dois. Tem pessoas que acham que se ferir o outro, ele está com dor e ele quer ferir o outro para que o outro sinta o que ele está sentindo. Querido, isso nunca vai acontecer, porque quem fere não tem noção do ferimento que causou. E quem foi ferido nunca vai conseguir passar para o outro o tamanho da ferida que foi provocada. E aí fica aquele cenário de vingancinha. Está repreendido isso da sua casa em nome de Jesus? O negócio é amadurecer espiritualmente e dizer: escuta aqui, não está legal essa atmosfera. Vamos acabar agora com isso. Como eu disse ontem, Satanás sai e o casal fica. Quem tem que sair da tua casa é o inimigo de suas almas, não é a pessoa que você escolheu. Quem tem que sair da tua casa é os inimigos que estão enganando seus filhos. O seu filho fica. Em nome de Jesus. Terceiro passo que ensinamos aqui, que aprendemos com esse texto: identificar os problemas e resolvê-los. Oh, querido, sabe uma coisa que me deixa triste? É ver as pessoas sabendo do problema, mas com
desculpa da expressão que eu vou usar, mas com preguiça de resolver. Tem gente que fala assim, quer saber? Eu não quero discutir sobre isso não, deixa para lá. Aí acontece outra coisa, ah, quer saber? Não vou mexer nisso. Ah, isso me cansa. Quer saber? Larga para lá. E os dias vão indo. E os dias vão indo. Aí vai gerando uma mulher triste. Vai gerando um homem decepcionado. Vai gerando filhos frustrados. E vira uma bola de neve. O Senhor diz que a nossa casa é o repouso do Senhor. O Senhor precisa repousar lá. A nossa casa é uma extensão do céu, e o céu não é essa bagunça. E por que que às vezes, mesmo nós identificamos o que está acontecendo, nós não tomamos uma atitude? Sabe o que falta para o povo de Deus? Atitude. Falta para o povo de Deus profetizar dentro de casa. Falta uma mulher cheia do poder de Deus e fazer uma oração de atrevimento dentro de sua casa. Vou contar uma experiência para você. Uma certa feita eu estava na minha casa, e eu estava angustiada, algumas coisas não estavam ajustadas, e o Espírito Santo me disse assim, vai orar. Eu falei, Senhor, o que está acontecendo? Vai orar. E aí eu fui para a minha sala, fiquei lá, e eu comecei a sentir um negócio estranho, uma coisa estranha. Acho que algumas mulheres já devem ter passado por essa experiência aqui. E eu falei, Deus, o que está acontecendo com a minha casa? E o Senhor começa a profetizar na sua casa. E aí eu comecei a orar, uma oração um pouco tímida, e fui orando, e fui orando, e fui orando. E eu fui sentindo um algo diferente. Eu fui sentindo que eu fui crescendo, que eu fui ficando grande. E o Senhor falou, agora é a hora. Estende a mão sobre toda a sua casa. E aí eu comecei, fui no quarto, fui na sala, fui na cozinha, o Senhor abre os armários, começa a orar. E eu abri os armários e comecei a orar, vai no guarda-roupa, vai orar. E eu fui no guarda-roupa, vai no banheiro, e eu fui no banheiro. Começa a profetizar a libertação dentro da tua casa, eu comecei a profetizar a libertação dentro da minha casa. Vai profetizando, vai orando. E aí, irmãos, um fogo enorme foi entrando dentro da minha casa. Eu senti um fogo do Espírito Santo invadindo toda a minha casa. E aí eu comecei a orar, o Senhor vai pro quintal. E aí eu fui pro quintal, comecei a orar no quintal. O Senhor sobe na laje. Eu falei, Senhor, subi na laje? Vai. Eu subi na laje, eu comecei a orar. Irmão, se algum vizinho me viu naquele dia, ou ele mudou, ou ele ficou com medo. Porque tinha uma louca no teto da casa, no telhado da casa, orando. E eu comecei a orar em cima do telhado da minha casa, e o Senhor agora desce e vai até o portão da tua casa. E aí eu fui no portão. Quando eu cheguei no portão, o Senhor falou assim, diga o seguinte, só passará pelo portão da sua casa quem vier com motivo de bênção. Naquela hora eu entendi. Tem pessoas frequentando minha casa que não estão vindo para trazer bênção. E aí o Senhor falou, agora você volta para dentro da tua casa e você vai louvar ao meu nome. Quando eu entrei dentro de casa, eu comecei a louvar a Deus. E quando eu louvei ao Senhor, eu fui completamente invadida pela atmosfera do Senhor. E eu comecei a falar em línguas naquela manhã. E a minha casa, eu nunca tinha visto aquilo. Sabe quando diz que a fumaça do Senhor entrou no templo? Eu senti a fumaça do Espírito Santo entrar dentro da minha casa. Por que que eu estou contando isso, mulheres? Porque nós somos as edificadoras da nossa casa. E Deus deu para nós mulheres essa sensibilidade que muitas das vezes o homem não tem. Mas nós como mulheres nós percebemos. E o Senhor nessa manhã, mulher, te convida a ser uma mulher audaciosa. E orar pela sua casa, pelo seu marido e pelos seus filhos com ousadia do Espírito. Comunique-se com a sua família. Fale com a sua família. Fale com seus filhos.
Converse entre vocês. Qual foi a última vez que vocês tiveram um tempo de qualidade? Dá uma olhada para o seu marido, muito discretamente. Bem discreto, tá? Não dá alarde. E pergunta para ele assim: quando foi mesmo o nosso tempo de qualidade a última vez? E eu não estou falando tempo com os filhos só, não. Estou falando tempo particular também. Qual foi a última vez que vocês fizeram um piquenique? Qual foi a última vez que vocês sentaram para tomar um sorvete? Qual foi a última vez que vocês conversaram sobre Jesus na sua casa? Qual foi a última vez que você reuniu a sua família e fez o prato favorito de todos eles? Qual foi a última vez que você entrou no quarto do seu filho, sentou à beira da cama e disse: como você está? Quer conversar alguma coisa? Qual foi a última vez que você disse para os seus filhos que eles podem contar com você? Sem gritar. Cuide da sua família com mãos servidoras. Sirva a sua família. Marido, sirva a sua esposa. Cuide dela como Cristo cuida da igreja. Mulher, sede submissa aos seus maridos e aos propósitos que Deus tem na vida deles. Você é a auxiliadora que ajudará este homem a realizar o processo e as vitórias que Deus tem para a vida dele. Casal, vocês são a fonte de inspiração para os seus filhos. E filhos, parem de resistir aos bons conselhos de seus pais. Sabe o que a palavra do Senhor nos ensina? Que os filhos que obedecem aos seus pais e os honram têm seus dias ampliados sobre a terra. Sabe o que isso significa? Se você ia viver só 60, você vai viver 80. Eu não vou falar 160, porque 160 não vai. Mas vocês terão seus dias ampliados. Pais, não ireis vossos filhos. Não os trate com irritação. Porque tem pai que acha que gera autoridade na base do berro. Não. Jesus nunca gritou com uma pessoa. Mas ele falava palavras dentro de um contexto com tanta graça e sabedoria que ele convencia a pessoa. Pais, vocês têm que convencer os seus filhos com palavra de autoridade. Palavra de autoridade. O tempo já se foi. Deixa eu contar um outro negócio para vocês. Uma mãe, uma certa vez, ela na discussão com a sua filha, falou um algo para ela. Uma semana depois, essa menina caiu doente, muito doente. E aí chamaram um pastor da cidade. É uma cidadezinha do interior, chamaram o pastor foi lá. O pastor ficou uma semana frequentando aquela casa. Orando, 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 jejuando, orando, moveu a igreja e nada, menina inerte. Não tomava banho, não comia, não tinha força para sair da cama. E aí o pastor, preocupado com aquele cenário, e aí ele falou assim: bom, alguma coisa está errada. E aí, naquela manhã, ele pegou, falou, foi em direção à casa e disse: olha, parou na porta da casa e disse: Deus, mostra para mim o que eu não vi. Porque fé eu tenho. Acreditar no milagre eu acredito. O Senhor é o Deus da família. E por que que eu estou aqui, Senhor, lutando e não estou vendo resultado? Eu estou errado em alguma coisa? E aí ele entrou. Pediu permissão, foi direto para o quarto da moça, a porta sempre aberta, porque o pastor entrava lá para orar. E aí na hora que ele estava orando na menina, o Espírito Santo falou para ele: olha na porta. Quando ele olhou, a mãe estava de canto na porta, só assim olhando. E ele disse: o problema está ali, não é aqui. E aí ele foi e falou: mãe, entra aqui.
E aí foi quando ele percebeu que todas as vezes que ele estava orando, a mãe não entrava no quarto. E aí a mãe entra. E ele disse assim: mãe, está tudo bem com você? Está tudo bem. O que que aconteceu entre você e sua filha? Ah, pastor, você não sabe, essa menina? Um poço de preguiça, não faz nada, uma relaxar. Aí começou. Quando terminou, ela disse assim: sabe o que eu disse, pastor? Eu quero mais é que o diabo a carregue. Achou a fonte. Foi só uma frase. Pais, vocês têm uma autoridade sobre a vida dos seus filhos que vocês não têm noção. Não têm noção. Quando o pastor ouviu aquilo, na hora ele disse: essas palavras estão anuladas agora pelo poder do nome de Jesus. Mulher, arrependa-se agora por suas palavras. Peça misericórdia ao Senhor por essas palavras equivocadas e ditas sem entendimento. E aí aquela mulher desmoronou. E ela disse: você está vendo isso aqui? São resultados de palavras faladas. Mas Jesus chega hoje na sua casa e tudo isso será quebrado pelo poder do sangue de Cristo. E aí aquele homem começou a declarar. Aquela mulher se arrependeu. Ela se jogou sobre a sua filha. Ela pediu perdão. A filha recebeu. A filha pediu perdão. A cura invadiu aquele quarto. Aquela menina deu um salto da cama e disse: tô com fome. Ela se alimentou, ela levantou, ela tomou um banho, ela se vestiu e ela disse: pastor, qual é o horário do culto? Porque hoje eu e a minha mãe vamos lá aceitar Jesus como Salvador. Porque hoje a glória do Senhor entrou na minha casa e eu entendi que a minha casa precisa servi-lo para que nós sejamos felizes. E nessa manhã, meu querido, minha querida, meus amados, filhos do Deus Altíssimo, se hoje aqui neste lugar filhos estão separados de seus pais e magoados com ele, hoje é o dia de você acabar com essa sentença do inimigo. Se nós temos aqui casais que não se entendem porque não conseguem se ouvir, nessa manhã Jesus se levanta e diz: é tempo de um diálogo completamente restaurado. Se hoje nós temos famílias aqui que não se reuniam, que não comiam à mesa, é tempo de um belo café da manhã em sua casa. É tempo de você colocar o inimigo para fora. É tempo de você colocar as brigas para fora. É tempo de você colocar desentendimento para fora. É tempo de você fazer uma faxina dentro da tua casa e trazer Jesus para a festa do seu casamento. É tempo de vinho novo. É tempo de coisas novas. É tempo de tudo novo. Sabe por que que não se colocava vinho novo em odre velho? Porque o odre era feito de pele de animal. Então ele era muito seco, ele era muito enxuto. Então se você colocasse um vinho novo num odre completamente velho, o vinho, quando ele entrava dentro do odre, ele fermentava, ele ganhava expansão. Se o odre fosse velho, ele ia rasgar. Então ele não suportaria a pressão do vinho. Mas quando você coloca o vinho novo num odre novo, tanto o vinho ganha expansão, como aquela pele também ganha expansão, e aquele vinho se adapta àquele recipiente novo que ele entrou. Hoje a sua casa é o odre novo. E hoje o vinho, que é o Espírito Santo, se faz presente nessa manhã. E ele quer entrar dentro da tua casa, ele quer entrar dentro da tua família, ele quer gerar autoridade dentro da tua casa. Hoje precisam ser feitas orações em lares aqui. E você vai orar, porque não precisa orar por você não, é você que vai orar. E você vai declarar a expansão do reino de Deus, a autoridade do Espírito Santo, através de você mulher, através de você homem. Se coloque de pé, por favor. Marido, vem cá comigo. Talvez vocês estão aqui só entre irmãos e os seus pais não estão aqui. Talvez os seus pais, assim como o meu, está afastado.
Mas você, filho, pode declarar o retorno dele em nome de Jesus. Família, é tempo de guerra. É tempo de proteger o bem mais precioso que existe, a família. O tempo mais importante que existe é este aqui, ó, esse completar. É Cristo sobre o sacerdote, e o sacerdote derramando a graça do Senhor e a sabedoria dele sobre a sua casa. Isso é família. E nessa manhã nós vamos lutar pelas nossas famílias, e nós declaramos que a nossa família pertence ao Senhor, que não haverá nenhuma principado, nenhuma potestade, que nada afastará as nossas famílias dos propósitos de Deus. Que nós hoje, como família, como filhos e filhas, nos posicionamos, porque quem vai sair é Satanás, e quem vai vencer vai ser a sua casa. A sua casa é que vai vencer, a sua família, os teus filhos, porque o Senhor está bradando hoje, e no mundo espiritual, grilhões estão sendo quebrados, muros estão sendo destruídos, porque o Senhor Jesus ainda é.